Mônica em Concorrente de Pano. Quer mais chá, dona Filomena? Esse chá tá uma delícia, você deveria provar mais. O que você quer, Monicão? Comer? Mas eu acabei de colocar a ração no seu pratinho. Como eu ia dizendo, dona Filomena... O que foi? Passear? Mas já passeamos de manhã. Mais chá, dona. Quieto! Será que eu não posso brincar um pouquinho sem você me azucrinar? Vai pra lá, que eu quero terminar o meu chá. E você não sabe da última, dona Filomena. Blá, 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 blá. Vou atender o telefone e já volto. Oi, Magali, você quer saber das fofocas? Blá, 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 blá. Ah, podemos continuar o nosso chá. Dona Filomena? Ué, cadê ela? Eu. Uá! Roubaram a minha boneca! Então eu achei enterrada no jardim, Mônica. Monicão, foi você? Deixa pra lá, Mônica. Cãezinhos fazem isso por ciúme. Vai ver, ele estava querendo brincar e fez isso para chamar sua atenção. Brincar, é? Tá bem, Monicão, você venceu. Vamos brincar. Que bom que você trouxe o seu filhinho, dona Filomena. Vai mais chá aí? A turma em Banho e Tosa. Vem, Bidu, vem! E o que vai ser? Banho e Tosa. Para com isso, Bidu! Você tem tanto pelo na cara que está com a cabeleira dos Beatles! Beatles? Pronto! Aqui está! Ficou bonito! E não precisa agradecer! Agradecer? Eu tô te molhando pra você ver que é bom! Pois não? Banho e tosa? Hein? O quê? Tá maluco? Eu não vou tomar banho nenhum, hein? Eu estava falando do outro porquinho. Ah! Só tosa. Mas tosar o quê? Esse pelinho encravado aqui, ó. Pronto. Não doeu, viu? Me sinto careca. Venha, Mingau. Gatos, não tomem banho! Está no estatuto dos gatos e felinos! Não seja teimoso! Ora, ora, o que temos aqui? É um gato emplumado ou um burro empacado? É verdade, preciso ter compostura! Eu li neste livro que gatos tomam banho sim! Ah, o livro! Faz parte da higiene! Bandido! Você fica colocando caraminholas na cabeça da minha dona! Mingau? Mingau! Tudo bem, eu vou! Afinal, não sou mais um filhote! Vocês não teriam um ratinho de borracha, teriam? Próximo! Você ficou tão bonitinho, Mingau! Ele não pode dizer o mesmo! Banho e tosa? Só tosa! Entendo! Próximo! Que é isso?
É o Floquinha, meu cãozinho. Senta, Floquinho, senta. É, vai ser difícil. E o que vai ser? Banitosa. Mas cuidar com o pelo dele, hein? Não conte demais. Garoto, aconteceu um probleminha. Ah, não. Toda vez é a mesma coisa. O pessoal conta demais seu pelo. Depois que eu me achando esquisita, não sabe por quê. Mônica e Magali, a loira do banheiro. E aí, Magali? Mônica, que bom que você chegou. É, mas com essa chuva não vai dar pra ir ao campinho. É, vamos ter que brincar dentro de casa mesmo. Tudo bem, vou até o banheiro e já volto. Tá. Só toma cuidado com a loira do banheiro. Hein? Você não conhece a história? Dizem que se você for ao banheiro e der 3 descargas, um chute na privada e chamar o nome dela 3 vezes, ela aparece. Credo? Pois é. Mas e aí? E aí o quê? O que acontece? Não sei, nunca fiz. Como você sabe disso tudo, então? Todo mundo sabe, Mônica. Eu não sou todo mundo. Minha mãe sempre fala isso. Pois hoje nós vamos conhecer essa loira do banheiro. Não sei, não. Ora, o que pode dar errado? Vai ver, é uma história boba mesmo. Tá, mas e se ela aparecer? Calma, um problema de cada vez. E cá estamos. Um banheiro nunca me pareceu tão desafiador. Você é muito destemida mesmo. O que eu preciso fazer agora? 3 descargas. Vou dar só uma para economizar água. Cuidado para não chutar com força. E chamar 3 vezes. Loira do banheiro, loira do banheiro, loira do banheiro! Será que ela me ouviu? Tenho certeza de que sim. Acho que ela está ocupada. Talvez. Que decepção. Passamos medo à toa. Mas foi bom. Pra gente comprovar que é só uma lenda. É, vamos brincar de outra coisa que seja verdade. Sim, podemos brincar de piratas no espaço. Não muito longe dali. Maria Augusta, estão chamando você de novo. Logo agora, vou ignorar. Celebridade é assim mesmo. Super popular. Seus fãs querem a sua presença. Engraçadinhos, minha vez. E fim, não se esqueça de compartilhar esse vídeo, se inscrever no canal, clicar no sininho e deixar seu like. Até o próximo vídeo, pessoal.